Oi, turminha, aqui é a Ceci. Tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para trazer um pouquinho do meu dia de hoje, né? A Júlia e o Eliezer estão na escola, tô aqui botando as minhas galochas. Tá ficando frio agora, ó, o Huck tá ali me esperando pra gente ir lá buscar a tostada e o Hollywood, eu e o Huck, né? Eu resolvi, como eu tô um pouquinho mais animadinha hoje, e eu queria trazer alguma coisa para vocês. Eu disse, vou gravar um vlogzinho pra turma. Ó, meu lookzinho, galocha, porque eu não tenho bota. Ainda não tem. Ainda não tem, mas eu vou ter. Uma calça, uma camiseta básica. E eu nunca usei boné, né? Na verdade, eu uso boné pra segurar o cabelo, né? E super amei. Então, chega de conversa fiada e vamos lá buscar a tostada e o Hollywood. Vem comigo. Eles dormiram na rua essa noite, né? Daí eu vou. Nem tem muita sujeira, né? Aí eu vou botar água aqui. Eu tô botando água pra. Ai, meu Deus! Pronto, aqui é o cantinho do Hollywood, né? Já completei a água dele ali. O cantinho aqui do Hollywood tá tudo certinho. Aqui na tostada também. Eu fiz um bebedouro automático aqui pra tostada, certo? Só porque assim, o nosso engate rápido, ele quebrou. Essa parte aqui ele quebrou, né? Lá que fica. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui essa parte, ó. Ele fica saindo direto, né? Então daí o que que eu fiz? Porque eu fiz uma forma diferente, né? Invenção da Cícero. Eu fiz uma forma diferente. E nessa folia de ficar botando, bota o engate rápido ali na torneirinha, né? Coloca o engate rápido, bota a pistola, coloca o engate rápido, bota, tira, coloca, tira, coloca, né? Porque a Júlia gosta bastante de usar isso aqui, ó, pra botar água no Hollywood e encher todo que tinha bebedouro automático, ó. Era bem prático, mas esse vai e volta aí. O Huck vai na frente. Vai, Huck! Uhul, hoje tá um dia muito lindo aqui, muito gostoso. Aí eu resolvi dar uma animada e vim gravar pra vocês. E disse, vou lá buscar os cavalos. E eu tô indo lá. Olha, olha. Meus cachorros. Vem. Vem junto. Vem. Aqui. Uns tem cachorro. Outros tem gato que vai atrás. Eu não, eu tenho gato, ó. Gato é que nem cachorro aqui, ó. Eles vão atrás. Vem, Alfredo. Ai, ai. Hollywood, dele comer. Hollywood e a tostada. Eu vou pegar e vou virar a câmera para vocês verem. Eu pegando eles, chegando lá para ver a reação da tostada. Ali tá o Hollywood. Woody! Hollywood, a tia Cici veio pegar. Ei, vem, vem com a mãe. Vem com a mãe. Vem. Vem. E olha a gataiada atrás de mim. É, uns tem cachorro, outros tem gato. Outros tem gato que acompanha. Que foi, filho? Vem com a mãe. Vem, tostada. Eu não posso, mãe, eu tô presa. Olha aqui, já tô com a tostadinha aqui. O pinche da minha mamãezinha. Vamos pra casa, filha, vem. Vamos pegar o teu esposo, porque aqui é assim, né? Eu não posso vir só pegar a tostada. Eu tenho que levar o Woody junto, se a Júlia me autoriza, é lógico, né? Porque senão eles ficam, ela fica gritando em casa, ele fica gritando aqui, e isso eles são muito apegados, né? Então, a gente tem que sempre deixar os dois juntos. E detalhe, tá? A tostada, ela, se ela chega a se soltar, se ela chega a se soltar, ela pega e vai longe. Ela vai longe. E nem quer saber do namorado, né? Não quer nem saber do Woody. Agora, se o Hollywood. Ela pega e vai pra longe, né? Agora, se o Hollywood se solta, ele fica do ladinho. Ele fica aqui pertinho. Ele não vai pra longe dela. Ele fica pertinho dela. É a coisa mais incrível de ver. Ele não fica longe dela. Ele não vai pra longe. Agora, ela vai a mundo afora. E daí ele fica gritando. Ai, dá uma dosinha. E eu vou aqui pegar o Woody. Oi, Woody. Oi, tia Cici, vem pegar. Olha, hoje não é a tua mamãe, é a tia Xixi vem te pegar. Olha que coisa mais fofinha. Eu quero levar ninguém. E tu tá tudo enroladinho.
Vamos pra casa tomar água. Ali. Que fofinho os dois. Ai, essa lomba. Essa lomba mata. Ai, meu Deus. Ih, morri. Paradinho pra comer. Olha o estado do cabresto. Esse aqui, para quem não sabe, é os cabrestos da Cavalina, da Milena Rodrigues, feita pela própria Milena Rodrigues. Ó. Olha o estado do cabresto. Já perdeu. Ah, olha, a cor tá preta, mas tá vindo. Logo vocês vão ver novos cabrestos da Cavalina, da Milena Rodrigues. É feito por ela mesma. Vou deixar o Instagram dela aqui, ó, da Cavaline e da Milena Rodrigues, para vocês também ir lá e adquirir muitas variedades de cabrestos, um mais lindo que o outro. Vai lá e confere, perto de mim. Mamãe, ela é uma fofinha. Saúde, descansando, já tomou água. Cavalo macho, ele é mais chato pra tomar água, né? Mas a tostada não, a tostada tomou bastante, vamos ver. Ah não, a tostada tomou. Nossa, a tostada tomou tudo. A tostada tomou tudo. Não, eu dei uma escovada nela. Escovei o rabo. Tem um vídeo lá no YouTube, junto com a Muri também, que o rabo da tostada tava tudo embolorado, assim, ó, essa parte toda embolorada. É porque assim, né, a Júlia, ela não tava direto com a tostada, né, então, acabava que não tinha ninguém cuidando. Aí, olha aí, ó, que lindo que tá. Tudo isso é a Júlia que faz, né. A Júlia leva o Hollywood e a tostada, de manhã cedo. Chega no fim do dia, ela limpa as cocheiras, porque ela diz que gosta, né? Então eu deixo pra ela. E eu nem sempre tô animada, infelizmente. Ou tô fazendo alguma coisa, ou, né, resolvendo outra situação. Ou é, a gente deixa eles lá mesmo, lá embaixo, porque daí eles comem até a hora que de o Eliezer e a Júlia chegar da escola. Daí cada um traz um. O Eliezer traz o Hollywood e a Júlia traz a tostada. Mas hoje eu quis fazer diferente. Como eu queria gravar pra vocês, eu disse, ah, vou lá buscar eu. Vou fazer esse dia mais gostosinho hoje. Né, tostada? E aí, mamãe? Vamos dar uma voltinha? Oi? Agora nós estamos saindo, dar uma voltinha. Olha que dia gostoso. Eu e a tostada e eu. Gente, vou contar pra vocês a primeira vez que eu estou saindo só de cabresto. Ai, meu Deus, eu tô gravando pra vocês se acontecer alguma coisa. Mas vamos dar uma voltinha rápida também, não é? Não é muito longe. Eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês como é que é a sensação. E pra Cici, que morria de medo, né, de andar até nas encilhas, andando só no cabresto, é uma vitória. E olha a mansidão da égua. Só no cabresto, gente, olha. Olha que mansinha, olha. Nós vamos virar ela sempre atenta, né? Ela tá atenta porque lá pra baixo tem os cavalos. Ela é muito boa de cabresto. Ah,
Essa égua aqui, quem domou ela muito bem. Olha aqui, ó. Ela para, ó. Vai, tostada, vai. Aí a gente dá um toquezinho, ela vai. Só no cabresto, ó. Olha que coisa linda. Só no cabresto. Olha nós lá, ó. Ihu! Só um toquezinho, ó. Só um toquezinho. Ó. Ela é muito boa de boca, não, de cabrechar. Ela é muito bem cabrecheada, assim, não sei se a palavra é essa, não sei se a palavra certa é essa, mas ela é muito boazinha. Deixar ela comer um pouquinho. Não sei se dá pra ver na câmera, mas eu tô tremendo. Tô tremendo pro normal, né? Não, não é uma coisa que eu faço com frequência, né? E o Huck sempre junto. A Júlia que acostumou o Huck sempre junto. O gato de vocês, não sei se vocês têm gato, mas o gato de vocês também traz presente para vocês. Ei, Mia, o que que tu tem a declarar, Mia? Mas tá bom, né? É o instinto, né, filha? É, pedente pra mamãe, tu ama mamãe? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Vocês puderam acompanhar um pouquinho de como foi, né? Eu ir lá buscar a tostada, eu busquei o Hollywood, dei uma voltinha com ela, andei no cabresto. Eu nunca tinha andado no cabresto e foi muito legal. Se você ficou até o fim desse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like, curte, tá? Se inscreve ali, gente, ajuda a gente quer bater 1.000 inscritos até o fim do ano. E se Deus quiser, nós vamos conseguir chegar a 1.000 inscritos e vamos conseguir dar continuidade nesse canal que aos pouquinhos vai me clareando a mente e eu vou sentindo mais vontade de gravar e trazer conteúdos aleatórios para vocês. Não é só de cavalo, não. Claro, o foco aqui, né? Quero trazer coisas do Eliezer, quero falar um pouquinho de tudo um pouco mesmo, sabe? Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!